Tem. Mas bora lá, família. Desculpa aí uma pausa de palavra que eu dei aí. Tava ouvindo um negócio aqui. Mas bora lá. Aí, pegar esse aqui. Dar um negócio, só sair esse carro. Se tiver como sempre. Ô, Estrela! Estrela! Fecha a porta, não é? Ah, tá aí. Vai! Pode ficar. Rasta pra você, tá aí.